E uma criança em Ourinhos acabou morrendo e foi sepultada na cidade de Ourinhos nesse domingo. A Alícia, Alícia da Costa, ela na casa da família, um incêndio, começou a pegar fogo, ventilador, ela estava dormindo e durante o sono inalou muita fumaça e sofreu intoxicação. Ficou internada por 10 dias. Morreu, puxa, morre o Chico, morre a Alice. E a partida da Alice não foi assim, sem mais nem menos. Fábio Rosa, ela permanece? Bem-vindo. Permanece sim, viu Rodrigo? Vai permanecer na, nos corações aí, né? De muitas crianças, nas vidas de muitas crianças aí. Boa tarde para você, boa tarde a todos. Notícia muito triste, né? Morte de criança é algo é, é difícil da gente relatar. A Alice, apenas cinco aninhos, mas como você disse, vai viver aí na vida, né? Através da vida de outras pessoas, porque a família teve o gesto nobre de doar os órgãos da menina. Bom, Alicia, como você adiantou, ela foi vítima de um incêndio, né? Um incêndio na casa da família. Segundo consta no boletim de ocorrência, naquela noite o pai acordou com um forte cheiro de fumaça e quando chegou, o quarto estava tomado pelo incêndio. Ele rapidamente pegou a filha nos braços, levou para a Santa Casa de Ourinhos, onde ela permaneceu internada aí por 10 dias. Todo o esforço que foi feito da equipe médica, mas infelizmente a morte encefálica foi constatada então no final de semana. Um tio da menina, inclusive, Rodrigo, usou as redes sociais para divulgar um vídeo aí, é, informando né, sobre, infelizmente, a morte encefálica dela e esse gesto da família de fazer a doação. Coraçãozinho dela, fígado, os rins, pulmões, córneas, muitos órgãos foram doados à relação. Não foi informada ainda né, pela família, mas muitos órgãos foram doados e certamente vão permanecer, né? Vão permanecer aí, né, dando vida para várias outras crianças, várias outras pessoas que serão beneficiadas aí. Gesto mais do que nobre da família, em um momento de extremador, né? Incêndio que começou pelas investigações aí iniciais em um ventilador, Rodrigo. Um ventilador ligado durante a noite no quarto. Teria dado início a esse incêndio e a menina ela acabou intoxicada aí por fumaça. Ela né? inalou grande quantidade de fumaça. Desfecho, então, nesse final de semana, com o sepultamento da Alícia, que vai permanecer, como a gente frisou várias vezes aí, na vida de outras crianças, outras famílias aí que serão beneficiadas com esse gesto lindo da família da Alicia. eu Volto com você.